Ele chegou. Ele chegou. Tá no ar o canal Esportes Paiinho para trazer as notícias. Daqui a pouco nós vamos dar uma passada na Copa do Nordeste. Você que está me acompanhando pelo portal Gazeta Web, pelo aplicativo TV Mar. Vamos daqui para frente trazer as notícias do esporte. Vamos falar da Copa Alagoas. Olha, ontem mais um WO. E eu vou abrir o programa hoje comentando esse assunto. A partida do CRB com o Asa, lá na UFAL, terceira rodada da Copa Alagoas, não aconteceu. E os fatos que têm sido recorrentes nesses WO que a federação tem decretado, os árbitros não têm conseguido dar andamento às partidas, provocou também uma reação da Federação Alagoana de Futebol, que ontem à tarde, no finalzinho da tarde, início da noite, emitiu nota oficial dizendo que vai repensar a competição. Falta de aviso não foi, presidente Felipe Feijó. Eu lhe avisei. Falta de aviso não foi. E a federação vai repensar as coisas agora relacionadas à Copa Alagoas já para a próxima temporada. Eu acho isso muito importante. E daqui a pouquinho nós vamos comentar esse assunto. A Copa Alagoas que terá sequência da terceira rodada nesta quinta-feira. Teremos jogos também durante o final de semana. Um, inclusive, encerrando a sexta rodada do Campeonato Alagoano entre Murici e Cururipe. É, rapaz, domingo de carnaval. Teremos jogos também, tá? Não só no sábado pela Copa Alagoas, mas no domingo também teremos pelo Campeonato Alagoano. E tudo isso e muito mais você vai poder acompanhar agora nesse que é o mais irreverente. Mas na hora de dar pancada também tem cacete. Canal Esportes que está no ar. Bom, vamos começar o programa de hoje trazendo esse detalhe que coloquei aqui na abertura. Ontem a Federação Alagoana de Futebol, no finalzinho da tarde, emitiu uma nota oficial a respeito das questões relacionadas ao número de partidas não realizadas na Copa Alagoas. Antes que você comece a dizer, poxa vida, Hernan, como assim partidas não realizadas? A Federação marcou os jogos, as duas equipes comparecem no estádio, mas o jogo não é realizado. E por que o jogo não é realizado, Viderlan? Porque não tem policiamento, porque não tem médicos, porque... Aí você fica numa situação em que o árbitro, ele não pode trazer para ele uma responsabilidade. O Regulamento Geral de Competições, ele impõe que os jogos de futebol profissional, partidas oficiais, elas têm a exigência de policiamento para garantir a segurança dos presentes, não é só de torcida. Com ou sem torcida tem que ter polícia nos jogos oficiais. E com ou sem torcida é preciso ter médicos, porque se um jogador se machucar, se tiver necessidade de um atendimento imediato, os equipamentos utilizados, inclusive o desfibrilador, que é importante para processos de arritmia cardíaca, né? O jogador está ali, de repente tem um problema, uma parada cardíaca, precisa do equipamento. Então, o árbitro não vai chamar para ele a responsabilidade. Ele até pode, mas não deve. O árbitro pode começar um jogo e, de repente, a partida está ali, ele vai dizer, não, vou chamar a responsabilidade, daqui a pouco a polícia chega. Aí rola um cacete dentro de campo, ele mesmo pode ser vítima, não tem polícia para poder proteger, como é que vai fazer? Ele vai ter que correr pro vestiário. Se tiver vivo, para poder chegar lá. Esse é apenas um dos casos, sem contar com outros tantos que levam realmente a ter essa exigência. Muito bem, agora vamos chegar ao fato atual. Ontem, a partida entre CRB e Asa, pela terceira rodada da Copa Alagoas, estava marcada para o estádio universitário, lá na UFAL, na parte alta. A federação ela tem investido muito na participação, né, na realização da Copa Alagoas. O investimento não envolve somente a contratação de pessoas para poder atuar fora das quatro linhas, mas também até dentro, porque os árbitros recebem, tem cota de arbitragem. É preciso, numa situação como essa, colocar também os profissionais que trabalham nas transmissões, e não é só comentarista e narrador, mas é também toda uma equipe por trás, que a federação está pagando, está investindo, né? Para poder... E aí, de repente, a partida não é realizada. Por quê? Porque os clubes que têm a responsabilidade de solicitar policiamento através de ofício,
porque isso é responsabilidade das equipes, não é da federação. E também, por questões de segurança, contratação de médicos, os clubes não estão fazendo isso. Então tá aqui a nota oficial da federação, a partida ontem do CRB. O CRB perdeu por WO, perdeu por 3-0 para o Asa. Um clube como o CRB não pode estar cometendo esse tipo de ato, cara. Não pode estar cometendo um clube como o CRB. A Federação Alagoana de Futebol se pronunciou oficialmente ontem sobre os 3 casos de WO que aconteceram nas 3 primeiras rodadas da Copa Alagoas. Os jogos Dínamo e CSE, FF Sport e Zumbi, CRB e Asa. Um em cada rodada. Aliás, 2 na segunda rodada e 1 na terceira, por falta de equipamento médico ou falta do próprio profissional. Em nota oficial, a entidade lamentou os ocorridos e afirmou que o objetivo da competição é gerar sempre mais jogos e empregos. Porém, devido às últimas ocorrências, a realização do campeonato será revista. No entanto, não ficou claro que se é para temporadas futuras ou se já é para esse ano. Lembrando que 3 equipes estão na disputa da Copa Alagoas, que dá uma vaga na Série D no ano que vem, além de uma vaga para a seletiva da Copa do Brasil. Essa foi a nota da federação oficial, que diz que vai repensar em contexto a competição. Eu gostaria de dizer aqui para quem acompanha o futebol de Alagoas, que eu não tenho nada contra nenhuma instituição, a nenhuma entidade. Pelo contrário, o futebol de Alagoas é um futebol que promove também, e quando se fala de geração de empregos, dá emprego para esse amigo de vocês. Eu poderia muito bem estar aqui, na minha, né? Opa, tá beleza, tá trabalhando certinho. Mas tem algumas coisas que a federação de fato precisa repensar. E a primeira delas não é por falta de aviso. Já tinha dito ao presidente da federação, já tinha conversado com as pessoas que organizam o futebol de Alagoas, de que sou contra a participação das equipes da segunda divisão na Copa Alagoas. Vamos pegar aqui o início dessa matéria. Vamos lá. É de se aceitar? Para mim, pode botar aqui, só um pouquinho. É de se aceitar que um WO aconteça no jogo entre Dínamo e CSE. Para mim não é surpresa, porque o Dínamo é um time desorganizado. O Dínamo é uma equipe formada por abnegados, que faz um projeto social muito bonito, mas que não tem um perfil de time profissional. O Jorge Siri, o Peu, são abnegados. São pessoas que mais utilizam o futebol pelo amor do que pela ganância. Então, é de se esperar um WO num jogo como esse. O Dínamo era o time que organizava o jogo, WO. Não tinha médicos nem equipamento médico na partida. Sport e Zumbi. Esse Sport, né, é o FF Sports, não é? Que é o FF Nova Cruz. Também é de se esperar um WO, porque são 2 times. O FF Sport é um time itinerante, joga um ano no Pilar, outro ano está em Teotônio Vilela, outro ano está em Junqueiro. É um time itinerante para a disputa da segunda divisão. E o Zumbi, que é o time visitante, é uma equipe que tem se reestruturado na competição, mas é o visitante, não tem a responsabilidade. Então, para mim, não é surpresa. Agora, CRB e Asa, para mim, foi uma bola fora da direção do CRB. Por mais que o CRB tenha emitido nota, o CRB emitiu nota para dizer que contrata a empresa e a empresa por falta de comunicação. Peraí, diretoria do CRB, falta de comunicação de quem? Essa pessoa, ela precisa também ser cobrada. Falta de comunicação de quem? Do clube, que não enviou o ofício para a empresa? Porque se o clube saiu em defesa da empresa, dizendo que a empresa é uma empresa respeitada, que é uma empresa que já realiza há vários anos, não só para o CRB, mas para outras equipes do futebol de Alagoas, por que a empresa não enviou médico nem o equipamento necessário para a realização desse jogo? Então, juntando todos esses fatos, eu diria que o primeiro erro da federação foi essa democratização da Copa Alagoas. Eu acredito que a competição ela poderia ser realizada sim, mas poderia ser realizada pelos times que já participam da primeira divisão e, no máximo, o campeão da segunda divisão, ou seja, o Cururipe. No máximo, que aí voltaria a ideia dos 8 participantes da primeira divisão. Eu quero dizer que entre esses participantes da Copa Alagoas, o problema da federação não foi de agora, é um problema de antes do início da competição. O Jaciobá não está participando da Copa Alagoas, porque não escreveu jogadores em tempo útil para realizar a sua participação na competição. Então imagine a quantidade de problemas que a Federação Alagoana de Futebol está trazendo para ela
por querer dar oportunidade para os filiados. Então, não foi por falta de aviso. Quando a federação diz para mim que vai repensar a Copa Alagoas, isso me entristece, me preocupa pelo fato de fazer parte também dessa equipe de profissionais que transmitem o futebol de Alagoas, que promove o futebol de Alagoas, me preocupa, confesso que me preocupa, mas ao mesmo tempo, isso para mim é como se fosse batom na cueca. É uma situação que não traz para mim nenhuma novidade, nenhuma surpresa, porque eu já sabia que futebol em Alagoas precisa ser tratado com profissionalismo. Eu sou defensor e talvez um dos poucos cronistas que se posicione dessa forma, fazendo parte do processo, de que o Campeonato Alagoano tem que oferecer condições desde a segunda divisão. Os times precisam ser estruturados desde a segunda divisão. Dínamo, vamos lá, quer participar da segunda divisão? Tem seu estádio? Não, não tenho. Ah, tenho, tenho meu estádio sim. Tem refletorzinho para jogos noturnos? Não, não tenho. Então providencie colocar. Tem até o dia tal. Vai chegar o dia tal, não vai ter como fazer, tá fora. Tá fora do campeonato. Porque o que é que acontece? Você fica colocando equipes que não têm estrutura e você traz um problema para dentro da sua casa. E é o que a federação tá passando. Jogando dinheiro fora, contratando profissionais para que jogos não sejam realizados por falta de responsabilidade dos clubes. Isso é falta de responsabilidade. E nessa falta de responsabilidade, a federação tem que fazer o bloco andar. O bloco não pode ficar parado, não. O bloco tem que andar. Então, por isso que eu digo que essa ideia de repensar já não deveria nem ter acontecido. Não tem aquela situação que muitas vezes acontece, que você diz assim o seguinte, isso não deveria nem ter acontecido, pronto. É a Copa Alagoas nesses moldes. Espero que realmente a decisão venha para contemplar quem tem condições. Ah, Vinderlan, mas se 5 times só, eles oferecem essas condições. Os outros que botem a mola deles. Faz um campeonato com 5 times. Faz com 4, faz um torneio com 3, com 2. Mas desde que todos estejam adequados àquilo que realmente exige para o futebol de hoje. Organização. Você pode não ter dinheiro para contratar, você pode não ter uma condição financeira boa para trazer parceiros para apoiar o projeto, mas você não pode ser desorganizado não no futebol de hoje não. E a federação não pode acobertar. A federação quando fez a Copa Alagoas e liberou estádios que não têm hoje condições de receber público, está abrindo um precedente. Está abrindo um precedente. Ontem, por exemplo, em São Miguel dos Campos, a gente sabe que o estádio Ferreirão, algumas temporadas, sequer tinha energia elétrica, pô. Então a federação sabe do problema que está trazendo para dentro de casa. E por essa razão não tem o que reclamar. Não tem o que reclamar. É preciso resolver o problema, fechar a torneira para essa ideia de democratização e colocar o futebol de uma maneira organizada, ponto. Organizar, só vai quem tem estrutura. É simples. É direto o processo e esse é o ponto de vista que tenho para realmente falar de um futebol valorizado. Porque comercializar o produto Campeonato Alagoano e o produto Copa Alagoas com Dínamo, do jeito que está, com FF Nova Cruz, do jeito que está, e com outros times que são figurantes na segunda divisão, para poder querer fazer o aspecto político funcionar, eu diria que é um tiro no pé. Sincero e honestamente, é um tiro no pé da federação. Bom, vamos falar aqui no programa, hoje, da Copa do Nordeste. O CRB jogou fora de casa com o Campinense. Nós vamos mostrar agora momentos desse jogo. O CRB que vive também uma fase muito boa na temporada, é um time que não sabe o que é perder em 2023. E, naturalmente, com a equipe profissional atuando na Copa do Nordeste, o time também não sabe o que é perder. Foi até Campina Grande jogar contra o Campinense, ficou no empate sem gols e segue firme na luta pela classificação para a segunda fase da competição. Champions League 2023. Agora sim, tá aí o que você queria, bola rolando no Amigão, está valendo a rodada 3 da Copa do Nordeste. Agora sim o árbitro autorizou, foi o Mauri, levantou lá dentro, ela quica e vai direto nas mãos do Diogo Silva, bola, marcação do Campinense, vem de novo, ó, pela direita, cruzamento na área, cabeçada, saiu fraquinha, saiu mal feito ali o domínio do Ramires, outra vez ela fica com o CRB, levantamento na área, bola passa pelo Mike, não achou nada, ela vai saindo do outro lado, o CRB. Abertura para o lado direito, ela chega até o Thiago Enes de fora da área, o chute, ela foi por cima do gol.
Bola no meio de novo com o Rogério. Ele tem espaço. Vai daí, Rogério! Ei, Rogério! A sequência, Guilherme Romão bobeou, acabou perdendo, a bola fica de novo com o Campinense, a tentativa. Bola esticada à frente, ó, bom momento para a equipe regatiana. Vem cruzamento na área, cabeçada, a bola foi por cima. Tio fez o passe à frente, na meia-lua, rosou, bateu pro gol, defendeu, cruzamento de novo, e o Otávio Passos fez outra defesa. É lateral cobrado no fundo, boa bola, bom ataque do CRB, caiu ali na grande área, ficou pedindo o pênalti, o árbitro mandou seguir. Olha, pelo ângulo que a gente conseguiu ver agora no replay, pareceu ter tido um contato do Thiago Enes ali com a perna do Renato, mas na minha visão foi fora da área. Ele foi levando ali para a esquerda, o Matheus Ribeiro estava perto dele e parece que correu demais e acabou caindo, não vi ali carga suficiente para que fosse marcada a infração. Da 4 mandou seguir. Vem Campinense, na resposta, ali pela esquerda, trouxe para o meio, bateu para o gol, não pegou legal. Olha o Campinense agora, bom momento para a equipe paraibana. Quem sabe no finzinho do primeiro tempo pode abrir o placar, bola na frente, o toque caiu, ficou pedindo o pênalti, o árbitro vai marcar ou não vai? Não marcou nada. Ele vai chegando ali próximo do Mauri. Zero. Vai o CRB para ataque. Bola enfiada. É boa. Rolada na meia-lua. Vem o chute de fora da área. Ela vai por cima do gol. Vence. Ramires recupera. Passa à frente. Saiu a tabelinha. É boa. Bom momento do Campinense. Chute de fora da área. Vai levando. Na hora do passe acabou saindo errado. Ramires na sequência pediu falta. O juiz não deu. Olha o chute de fora da área, à esquerda. Seu Vanderlan, Paquinho à frente, pertinho, boa bola na esquerda pro Colasso, vem cruzamento na área, chegada de cabeça, ela foi pela linha de fundo. Mais um passe errado do CRB, vem cruzamento na área. Ataque, bola esticada à frente, na entrada da área, o passe é bom pro Anselmo Ramon, no fundo cruzou nas mãos do goleiro Otávio Passos. Jogos com transmissão do nosso futebol. Olha o CRB no ataque. Bola ajeitada, cruzamento, a cabeçada! E ela vai pela linha de fundo. Agora sim, no momento em que ele apita e aponta o centro de campo, fim de jogo no Amigão. 0 para o Campinense, 0 também para o CRB. Aqui em Maceió, o CSA enfrentou o Ferroviário do Ceará. Mas vamos dar uma olhada como foi esse jogo. O CSA também ficou no empate, mas segue muito bem na classificação geral. Muito diferente daquilo que o CSA tem vivido no Campeonato Alagoano da primeira divisão. A equipe só volta a jogar pelo Campeonato Alagoano na outra semana. Sábado que vem agora é sábado de Zé Pereira. No outro sábado, dia 25, é quando o CSA volta a atuar no Campeonato Alagoano na última rodada da primeira fase. Até lá, a equipe do técnico Bebeto de Moraes vai fazer suas atividades, continuar trabalhando para poder melhorar a equipe em termos de rendimento na disputa da competição. A Copa do Nordeste, o CSA tem sido outro. É um time mais competitivo. É um time que ainda sabe muito bem que, mantendo essa performance, estará na segunda fase da competição. Enfrentou o Ferroviário do Ceará. O resultado não acabou sendo dentro daquilo que se esperava, porque o que se esperava, na verdade, era a vitória do CSA. A equipe ficou no empate aqui em Maceió. Vamos dar uma olhada como é que foi o jogo. E muito conteúdo para você seguir aqui conosco, comigo, com o Graziani, com a Charlene e também aí com o Giovani, que vem trazendo, entregou pro Caio Nunes. Douglas na volta, não teve jeito. Não, então toma, primeiro chegava ali pelo meio com o Giovani, passe bem colocado para o Caio Nunes, o chute bloqueado pelo Douglas Silva, mais uma grandíssima defesa, e depois o Tomás Bastos aí com a faca e o queijo na mão para abrir o placar no Rei Pelé. Tomás Bastos, número 8, ele é fera, Graziani.
quer o empate, quer se manter invicto, quer se manter na zona de classificação para o mata-mata na sequência. Olha a tentativa do cruzamento para dentro do gol! Gol! O cruzamento pelo lado esquerdo, botou essa bola na cabeça do Deizinho. E aí, o gol do Ferroviário. Pose pra foto, cruzamento na área, o gol tá validado. Parecia que teve ali uma falta no começo da jogada, mas o gol está marcado, tá confirmado, empata o Tubarão da Barra no começo da segunda etapa. Deizinho, número 7. Ele é fera, Graziani. Olha o cruzamento que vem da esquerda, balançou, levou na... E depois desse jogo, o técnico do CSA, Bebeto Moraes, conversou com a imprensa e fez uma análise a respeito do desempenho da equipe nesse empate aqui em Maceió. A gente veio para cá pensando em uma vitória, né? Necessitávamos dessa vitória para continuar a líder do grupo. A gente tem a ideia de que fizemos um bom jogo em termos de chances, criamos muito e infelizmente pecamos na finalização. Acabei de passar para os atletas essa situação, a gente concentrar mais nesse último terço, né? E para que a gente puder, quando tiver as oportunidades, matar. A gente sabemos que a competição é um nível muito alto, é muito difícil e a gente tem que ter as oportunidades e finalizar ela em gol para aí sim sair vitorioso. Sim, com certeza, o Pará tem uma força absurda para jogar ali pelo lado esquerdo, né? Só que, às vezes, o atleta ele toma a decisão do que vem acontecendo da melhor forma, né? Se a gente lembrar, nos últimos dois jogos, o nosso lado direito foi muito forte com o Everton e acabou tendo essa sequência. E hoje a gente sentiu um pouco de desgaste nessa questão do lado direito, poderíamos variar mais essa saída, essa troca de corredor mais forte para a gente explorar também o lado esquerdo. A gente tem um Pará ali que é um lateral, um exímio lateral, principalmente nesse último terço lá na parte ofensiva. E a gente poderia sim utilizar essa troca de corredor e chegar do lado esquerdo também. Descansar, né? Primeiro, esfriar a cabeça, está sendo jogo em cima de jogo, os caras estão muito desgastados, estão sendo homem ao extremo em competir jogo a jogo. A gente vem aumentando a rotação nossos jogos e vai ter calma, paciência, sentar com todo o departamento de futebol para aí sim tomar uma decisão sobre a equipe que vai enfrentar o Fortaleza já na sexta-feira, né? No caso, a gente já viaja amanhã, já na sexta-feira tem mais uma batalha. A gente vem ficando um grupo homogêneo, vem evoluindo, né? Eu tenho essa visão, eu tenho esse entendimento, o grupo também tem. Às vezes a gente planeja algumas substituições, não dá certo pela circunstância do jogo. A gente não imaginava que o Robinho sentisse no começo da partida. Sobre a situação dele, a esperar, né? Já foi feito o primeiro exame ali de imediato. A gente sabe que viaja amanhã já, né? Mas vamos esperar aí à noite para ver se acontece alguma coisa e o médico vai decidir essa situação dele clínica. Não vou falar o toque de bola, né? A gente precisa entender que, como foi dito, vem sendo jogo em cima de jogo e o desgaste está aparecendo, né? A gente tem que ser inteligente. A questão do passe é muito do atleta para dar a linha de passe para receber essa bola. E a gente sentiu uma dificuldade, sim, porém a gente conseguiu criar bastante pelos lados, né? Infelizmente, não conseguimos concluir em gol. E eu saio daqui hoje não satisfeito, né? Lógico, a gente queria a vitória, mas assim, criamos, né? Na minha concepção, o goleiro do adversário foi o melhor jogador em campo, fez várias defesas difíceis e a gente infelizmente não conseguiu furar esse bloqueio deles. Temos que saber da qualidade do adversário, temos que pautar aqui, é um clube que vem em um ano muito bom, né? Empatou com o Bahia fora, ganhou do Ceará, empatou com o Fortaleza. A gente está falando de equipe de Série A e o Ferroviário vem nessa boa batida. A gente fez um bom jogo, poderíamos sair vitorioso. Infelizmente não saímos, mas a gente também tem que comemorar um ponto aí contra a bela equipe do Fortaleza.
pode continuar perdendo tantos gols, né? É, como a gente disse, né? Continuar batendo na tecla com eles, trabalhando esse último terço, essa finalização. A gente pode dizer até que no jogo passado contra o Cruzeiro também criamos muito, mas não tivemos tanta finalização como a gente teve hoje. Mas assim, feliz com o desempenho, torcer para que no próximo jogo a gente recupere o mais rápido possível dos atletas, que a gente possa fazer uma bela partida fora de casa. Assim nós vamos encerrando esta edição do programa Canal Esportes. Estaremos juntos amanhã, meio-dia, aqui na sequência da programação da nossa TV Mar. Você fica agora com os melhores momentos do empate, né? Sem gols, 0-0, Campinense e CRB pela Copa do Nordeste. Até amanhã. Champions League 2023. Agora sim, tá aí o que você queria. Bola rolando no Amigão. Está valendo a rodada 3 da Copa do Nordeste. Agora sim, o árbitro autorizou. Foi o Mauri. Levantou lá dentro. Ela quica e vai direto nas mãos do Diogo Silva. Bola, marcação do Campinense. Vem de novo, ó. Pela direita, cruzamento na área. Cabeçada! Saiu fraquinha. Saiu mal feito ali o domínio do Ramírez. Outra vez ela fica com o CRB. Levantamento na área, a bola passa pelo Mike, não achou nada, ela vai saindo do outro lado. O CRB, abertura pro lado direito, ela chega até o Thiago Enes de fora da área, o chute, ela foi por cima do gol. Bola no meio de novo com o Rogério, ele tem espaço. Vai daí, Rogério! Ei, Rogério! A sequência, Guilherme Romão bobeou, acabou perdendo, a bola fica de novo com o Campinense, a tentativa. Bola esticada à frente, ó, bom momento para a equipe regatiana. Vem cruzamento na área, cabeçada, a bola foi por cima. Tio fez o passe à frente, na meia-lua, Rosô bateu pro gol, defendeu, cruzamento de novo, e o Otávio Passos fez outra defesa. Aí lateral cobrado no fundo, boa bola, bom ataque do CRB, caiu ali na grande área, ficou pedindo o pênalti, o árbitro mandou seguir. Olha, pelo ângulo que a gente conseguiu ver agora no replay, pareceu ter tido um contato do Thiago Enes ali com a perna do Renato, mas na minha visão foi fora da área. Ele foi levando ali para a esquerda, o Matheus Ribeiro estava perto dele e parece que correu demais e acabou caindo, não vi ali carga suficiente para que fosse marcada a infração. Daqui a quatro mandou seguir. Vem Campinense, na resposta, ali pela esquerda, trouxe para o meio, bateu para o gol, não pegou legal. Olha o Campinense agora, bom momento para a equipe paraibana. Quem sabe no finzinho do primeiro tempo pode abrir o placar, bola na frente, o toque caiu, ficou pedindo pênalti, o árbitro vai marcar ou não vai? Não marcou nada. Ele vai chegando ali próximo do Mauri. Zero. Vai o CRB para ataque. Bola enfiada. É boa. Rolada na meia-lua. Vem o chute de fora da área. Ela vai por cima do gol. Vence. Ramírez recupera. Passa à frente. Saiu a tabelinha. É boa. Bom momento do Campinense. O chute de fora da área. Vai levando. Na hora do passe acabou saindo errado. Ramírez na sequência pediu falta. O juiz não deu. Olha o chute. Chute de fora da área, à esquerda. Seu Vanderlan. Paquinho à frente, pertinho. Boa bola na esquerda pro Colasso. Vem cruzamento na área. Chegada de cabeça. Ela foi pela linha de fundo. Mais um passe errado do CRB. Vem cruzamento na área. Ataque. Bola esticada à frente, na entrada da área. O passe é bom pro Anselmo Ramon no fundo. Cruzou nas mãos do goleiro Otávio Passos. Jogos com transmissão do nosso futebol. Olha o CRB no ataque. Bola ajeitada, cruzamento, a cabeçada! E ela vai pela linha de fundo. Agora sim, no momento em que ele apita e aponta o centro de campo. Fim.